essa música de fundo, comentem aí, Jacqueline Swoffles. Ninguém vai estar ouvindo a música de fundo. Eles vão ouvir agora. Você estragou tudo. Eu estraguei nada. Como sempre. Eu estraguei tudo, galera. Ah, você quer... Velho, quer participar comigo? Ah, eu tô preso. Ah, não, você não pode. Você não vai. Você não consegue editar vídeo, né? Por que que conseguiria? É porque senão... Gente, é... Daqui a alguns dias... O que acontece se eu sair daqui? Daqui a alguns dias, esse aí é o quarto de Peixi. É? É. Dá pra zoar o quarto de Peixi? Não. O Dasha é aquele cientista. Dasha o cientista. O que foi? Era um lugar de mar. Que cheiro de mar, velho. Não, é porque ali tem mar. Eu odeio cheiro. Agora eu faço o que agora? Aperto lá? É. Posso jogar essa fase? Não, não pode. Obrigado. É sério. A gente... É sério. Não, me dá. Por que não? É sério, velho. É sério. É pra entrar naquele quadro. Eu sei um jeito de ganhar uma estrela. Hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês como a gente pega a estrela nessa fase. Então, meninas. Queria ver se eu ia errar esse pulo, né? Tá vendo aquela estrela ali? Ali em cima. Tá vendo aquela estrela? Não é ela que a gente vai pegar. Pai, eu não tô vendo nada, velho. A minha tela tá muito escura, eu não tô vendo nada. O bug é esse daqui. É assim que você pega a estrela. O quê? Mas ela pra ficar, a gente para ela pra aparecer uma estrela aqui. Que bosta. Apareceu. Não apareceu. Apareceu aí, soltou uma bombinha assim e saiu várias mini estrelas. Não era pra aparecer uma estrela mirando. Aqui, aparece aqui. Aqui. Maravilha, galera. Tá vendo essa estrela daqui? É ela que a gente vai pegar. Pegar. Aê, pivete. Passamos. Felipe. Fala, pessoal. Quem fala é o King. Trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, hoje a gente vai jogar mais um gameplay de Master T4 com o Felipe TW. Vai, Felipe TW, sua vez. A cada 15 minutos eu tenho que fazer isso. De novo. Eu quero ler de novo. Elevate for all I've had coins. I've had coins. E esse é das moedas vermelhas. Tem uma plaquinha aqui. Tá em inglês, você não vai saber ler. Eu faço curso de inglês. Problema seu. Parece a tia. Não, não sou tão do mal assim. É, Nicole, não é pra xingar. Parece até que eu sou um capeta. Morreu. Sua beijinha. Sou eu, me dá. Espera que agora você vai ser outro personagem. Mas não era gameplay do Luigi? Gameplay do Luigi era o outro vídeo. Ah, tá. Oh, vou entrar no... A cada 15 minutos você tem que fazer isso, né? Então passaram 15 minutos. É. Nossa. Ah, eu acho que eu tô conseguindo ver eles. Dois carros, depois... Pode ir em qualquer fase? É. Ah. Não, não quero ir aqui, não. Não tem chance. Ah, achei que aquela lanchonete era Lanches Mamma Mia. Entra em que fase, Nina? Tem um aí. Entra logo na fase. Tô procurando. Achei uma. Depila total. Aí, tipo assim, ela entra na fase mais difícil do jogo. É com o Mario, né? Essa pizzaria do Zé. Pizzaria e comida que é? É. Boteco Dom Demais. Cara. Olha, Billy, eu cheguei.
E deixa em paz. Eu só as pernas. Não, a bunda. Meu Deus! Depila total. Gessoterapia, gessoterapia. Buço, axila. Eu tô passando. Decote, sem problema. Sobrancelha, meia perna. Gessoterapia. Ai. Perca 4 centímetros por sessão. Tipo, um buraquinho ali. Olha só, Felipe. Meu Deus! O que é que você disse? Que visão horrível. Né? No fun. Obesidade faz mal. Fun find the sunshine. Running out. Nicole já morreu, quer apostar quanto? Não morre, não. Você nem entrou na fase ainda, né? Tinha 3. Juro? Qual fase você entrou? Foi a do bloco, foi? Não, foi a primeira, não foi? Você entrou na primeira, não foi? A da bomba. Foi. Gil, tem pizzaria pro lado de fora. Olha ali. Não sei nem se é de verdade, eu quero pegar o violão pra ver se é de verdade. Érica, é claro que é de verdade. Não, não sei, não é de verdade. Não é de verdade. Eu queria pegar o violão. Tipo assim, eu queria pegar, puxar o violão pra ver se era uma pessoa. Morri. Tava correndo pra procurar moeda pra ganhar vidinha, mas não consegui. Que fofo. Que bicho. Que tudo. Ah, não sei se vocês viram, mas essa face. Meu Deus, a gente vai pra onde agora? Não pode ir pro caminho, a gente vai pro outro também, não pode. O nome disso é engarrafamento. O nome disso é dor de batata. Hoje a gente conheceu, galera, uma tia muito chata. Nicole, você sabe que o Mário faz isso, né? Sim. Qual? Calma aí, eu não alcanço o fone. Desisto. Gameplay com o Mairo. Mairo. Tem como você sair desse castelinho aí? A gente vai pra onde agora, gente? Não tá besta. A gente tá tentando ir pra uma pizzaria, eu acho. É, tá tentando chegar em algum lugar ali. Porque nós estamos. Nossa, com fome. Nem sabe pra onde é, tipo. Estamos tentando chegar em algum lugar. Aqui na cidade de Itaparica, nós encontramos alguns gostos italianos famintos. You gonna my spaghetti? Yes. Ah, é. O zíper abriu. Bela barba de sábio, cara. Tem... É a música do Salah, né? Mohamed Salah. Diz até que uma pirâmide louca vai ganhar. Essa, você disse que essa música era lá ele. Oh, as crianças estão. A gente tá aqui com fome enquanto eles estão lá comendo. Não, quem? Eles compraram pra gente. Só tá no carro guardado. Com respeito. Pra gente comer no parque. É. Se a. Despontou o pano. Coxinha. Achei que era fanda. Também quero fandangos. Eu quero fandangos. Também quero. A gente não vai ganhar fandangos, não? Não. Pô, eu queria fandangos. Eu me dá também. Fandangos, eu preciso de fandangos. Frandangos, eu só comi açúcar só hoje. Tem um frandango. Sério, hoje eu comi um pote de açúcar, velho. É sério? Eu ia falar um pote de jujuba, mas saía açúcar. É porque eu já comi minha jujuba hoje. Ter virado ali. No aniversário de Davi Chatora. Davi Chatora. Você comeu os feijãozinhos? Não. Ainda procurando pizzaria. Os feijãozinhos eu quero guardar pra fazer um vídeo. Eu também quero comer. Bom. Sou pesadão. De brigar um satanás. Você não quer casar com a minha irmã. Que delícia. Ai, que demência. Com respeito, vamos reverência. Pode soltar bola de fogo em mim. Eu não tô mudando. Eu sou invencível. Eu sou poderosa. Ah, não, não sou mais. Com respeito, vamos reverência.
quantos idiotas a gente conheceu hoje. Eu juro que eu ouvi minha mãe falando a ele. Ai, não! Caiu, olha aí, olha. Só fica olhando, só fica olhando. Eu levanto a mão e grito, vem comigo, que é do ponte pesadão. Nem tá tocando essa música. Não é essa música que tá tocando. Assim, sou pesadão. Não é. Não, aqui, ó, música aqui. Aqui? Ah, tá. Ah, tá. Sou pesadão. Fecha a janela. A gente tá cantando alguma música? Fecha aí. Eu não tô conseguindo mover. Cadê minha música? Vou ligar o ar. Eu estrago tudo. De amor. Dá pra ouvir a música quando fecha, viu? Eu não tô conseguindo me movimentar. É porque você tá na água. É... Ai, e como é que faz pra sair? Essa música é boa. É. É o primeiro que aqui, ó. Aqui o primeiro. Cadê? Não é ela não, mamãe. Ah, tá. Ali. Pode entrar aqui. Vou entrar aqui. Entrei aqui. Coxinha do Gugu. Isso daqui é um que é uma espécie de labirinto. Ah, é mais água. Eu encaro a água. Olá. Só como se a água fosse um demônio de sete cabeças. Olha pra essa moça, dá pra se retirar dando pra frente, por favor? É claro. Que só não. Que eu não quero! Eita, que não grosseria. Oi, não. Ai, meu Deus. Tá bom, agora é com você. Sou eu. Não, agora sou eu. Eu cedi minha vez pra ele. Peraí que agora tem uma parte boa. Acho que já passou. Do quê? Tá todo mundo aqui. Já passou, filho? Pois aí, espere. Bota aí, Gil, a gente ficou na sinaleira. Acho que já passou. Ah, não. Não. Oxi. A gente vai comer peita. Ah, não. Você voltou. A gente perdeu a parte boa. Cadê? Gostei na parte boa, gente. A gente tem que fechar ali. Cara, a Carol vai de dentro, velho. Ela tá seguindo em frente, virou ali. Não, nessa daí. Eu acho. Ela foi direto. Aí depois ela virou aí nessa curva aí no final. Eu tô vendo tudo. Minha visão é de uma águia. Eu acho que ela não virou aqui, minha mãe. Ela foi direto. Eu tinha visto ela aqui. Arigato. Arigato. Ali ela lá, lá no fundo, tá vendo? Eu acho que é ela. Eu só reconheço o carro dela por causa do pôster que tem no fundo. Você não queria seguir Gil? Tá aí, você tá seguindo o Gil. Aqui. Lá. Tá, agora? Tá lá, Gil tá lá. You gonna die. Now you blind. You gonna die. Quem já fez isso? Now you blind. You gonna die. Everybody gonna die. Foi aí que você tirou o Now you blind. Foi. Naquela fase. Só pra avisar, galera, eu já fiz um vídeo tentando passar dessa fase. E não consegui. Mas não deu muito certo. É, pivete. Não!
Morreu. Oi. Tô ouvindo. I can do the plane. É que quer fazer a missão da sem moedas. Não, não, ok. Missão da sem moedas com 15. Chegamos. Nós vamos comer, Dasha. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. A gente tem que ir comer uma pizza.